Parece uma daquelas esculturas Banuk. Outra estatueta Banuk. Nunca pensei que veria isso acontecer. Já voltou da natureza? Achou algo dos Banuk? Você disse que o rei a nomeou enviada aos Banuk? Sim. Estive em Banur muitas vezes. E os chefes do Iraque confiam em mim. Ajudo a manter laços diplomáticos com o Avad. Dizem que são um povo misterioso, mas eu consigo entendê-los muito bem. Sua única obrigação é serem os melhores. Não importa se é bem ou mal nascido, homem ou mulher, eles respeitam a aptidão, não noções bobas de herança. Eu te entendo. Os Karja deviam aprender. Tudo que eles não entendem, chamam de atrasado ou selvagem. Fale mais sobre os objetos Banuk. Simples esculturas, feitas por Arnak, um caçador lendário, exilado de Banur por matar o chefe dele. Ele deixou as figuras junto a pedras pintadas em lugares que lembram a terra natal dele. E então, a tribo o declarou inocente. Agora eles o reverenciam como herói e querem as figuras de volta. Eu faço o que posso para ajudá-los. Inclusive compro para eles. Se você tiver uma... Tudo pronto? Vamos trocar, então. Volte se encontrar itens dos Banuk.
esses mercadores Soucer vão levar meu negócio à falência. Achou algo dos Banuk na natureza forasteira?